Terima kasih lima fila fali iha programa sermon oficialmente balançamento programa futuro diplomata. Itu nih pasal lima please. Thank you. Batalis petrores nama jua malu koren stomak beta bos sini be mak iha fati nih bedet mak dada no assisti ona iha live streaming. Tona bane tempo ita se hahu ita nih sermon oficial ita nih. Tamane iha na studio 13 dene bainaka spesial tebes. Nune bahau privilege bo tebes tamita bele sa nesa master of ceremony. Sim bele ze ki hane sa hau estudante privilege bo tebes tamu bele ham riki hemu hoti nui, especialmente bo hinkalan. Tamane hau honara Luciana Verdial. Sim bele Luciana hane sa moso hau, nu dari estudante ida hau senti orgulho. Sen tamba bele hetang oportunidade, bele hetang confianza. Hori mai hamu tu ko hau ni belung nang rua saya ni sang master of ceremony bai ha kalang mane kidane. Sing. Nune mo so hau is he kinevis se leader program idane to bani ruan los kala. Los. Tabane ba tarish petrores yan isturi tres idane tane bana ka spesial sir tomak. Bada hulu kam ne kalan diak no bambino ba suselense vice ministro negosi estrangeiro cooperação ninian. Am ne kalan diak no bambino. Boa noite e bem-vindo ao sua excelência vice-ministro de negócios estrangeiros de cooperação em Timor-Leste. E amanhã calan dia, no bem-vindo da Lei de Tamba, Dr. José Manuel Ramos Horta. E boa noite e bem-vindo mais uma vez ao Dr. José Ramos Horta, que é a marca presença em Estúdio 3, Televisão e Educação Timor. Especialmente para calan dané, itamos participa Rússia, itania, banyak especial ser lilu itania diplomata, embaixada, representante embaixada externa bemak. Calan dané, mai mos participa itania ceremonia lançamento ba programa dané. Bada hulu kami ne calan dia, no bem-vindo mos ba Embaixada Rússia Austrália Ninia, na minha calandia, no bem-vindo. Bem-vindo mais uma vez ao embaixador representa a Austrália em Timor-Leste. E a minha bem-vindo no calandia, mos ba Embaixada Portugal, Embaixada França, Japão, Coreia, Indonésia, Malásia, Nova Zelândia, China, no representante União Europa. E boa noite e bem-vindo ao embaixador, representante embaixador em Portugal, em Timor-Leste. Boa noite e bem-vindo ao embaixador, representante França em Timor-Leste. Boa noite ao embaixador Estados Unidos da América, representante em Timor-Leste.
E boa noite ao embaixador Japão, representante em Timor-Leste. Boa noite e bem-vindo ao embaixador Coreia, representante em Timor-Leste. Boa noite e bem-vindo ao embaixador Indonésia, representante em Timor-Leste. E boa noite ao boa noite e bem-vindo ao embaixador Malásia, representante em Timor-Leste. Boa noite e bem-vindo ao embaixador China, representante em Timor-Leste. E boa noite a todos. Ia kala indane ita moja pena kaspesisira mendia kala ndiak no bembindu dale di tahun ba corpus retores iha universidade nebe makami invite sana sam banyak kaspesial mos iha estudo tres indane. Sim, boa noite e bem-vindo a todos os corpus retores que em Timor-Leste, que já marca presença em estudo tres. E a minha bem-vindo no kala ndiak mos ba sponsor sira hanesan Timor Plaza no Amnia Kalandiak Mos ba sponsor Hanesan Empresario Timoroangida Bandidu Kalidare Amnia agradece wain ba tep tebes ba iminia suporta i Amnia Kalandiak Mos ba estudante Colegio São Miguel Arcanjo no Mos ba professor Sira Hotu especialmente ba telespectadores Sira ya uma iha Fatinha Bedet, nebe mak agora ada daun sintoniza hela kanal televisão Educação Timor, no mos iha live streaming, amne kalan diak ba imi hotu, no ami fiar katak imi hotu ho saure nebe mak saudável. Bem, boa noite e bem-vindo mais uma vez para todos e obrigada que não esquecemos agradecer ao Timor Plaza, também Bandido Qualidade, que já apoiar o máximo em os nossos programas Futuro Diplomata. So especialmente mos ba menia bainaka especial sira kar kamila bele temi de puru ina amnia agradece beta bos sira tamba respeto na menia karta kumbiti ba iha seremonia lansamento ba programa nibe mak importante tebes ba kalindane nibe mak iha minuto balu nilaran ita mos se halo lansamento oficial babe ita se hahu ita nia seremonia oficial idane se loke diretamente husi apresentação grupo culturais husi município Ai, Naru!
Bem, obrigada. Mas lima dali tambah munisipi Wainaru. Uriara kleng-kleng la munisipi Wainaru. Bem, idane manesa kultura husi identidade munisipi Wainaru nian, kultura honaran serigala. Menghira kultura idane sirahalo, menghira simu banyak kas importansi rumah iha seremonya balo. Diak ba susalen sirho tidane maka presentasaun dansa kulturais husi munisipi Ruanian, hanesa munisipi Wainaru, munisipi Kovalima nian, nebe maka kita hota assiste. Dia buat telus petaroris, namun bawa malu koreng stomak, spesialmente bawa kresim skomidar stomak. Tona pada tempo itu se continua bawa itu nazenda importante terbaik. Sim. Tapi nebe dahulu korespeto, kami se convida su excelencia, hanya semua representante direktur eksekutif televisi edukasi Timor Nian, senior hotelote atau hato nia brevis palavras bawa itu hoto. Tempo no fatin kami entrega, ma itu hoto nebe salima bawa representante direktur eksekutif iha televisi edukasi Timor. Dia ka obrigado barak ba MC no obrigado barak pospa convidado sir tomak nebe kalan dia kirene na koliha studio 3 televisão do Kusan Timor dali datang bem-vindo ba studio 3 televisão do Kusan Timor excelência ministra negócio estrangeiro no cooperação nebe kalan irene representa o serviço ministro negócio estrangeiro no cooperação Dr. Júlio da Silva Excelentíssimo Mambot Karela Nasano Gusmão, o representante. Excelentíssimo Laureado Nobel da Paz, Dr. José Manuel Ramos Jordan. Sua Excelência Secretário de Estado de Comunicação Social, ca representante. Excelentíssimo Embaixador Sira Husi Nação Bilon Sira. Excelentíssimo magnífico Reitor Sira Iha Timor-Leste. Excelentíssimo observador no perito Sira, de bem marca presidência Fatih René. Excelentíssimo diretor organização não governamental Sira. Excelentíssimo presidente conselho imprensa, de bem marca presidência Calandia Grené. Excelentíssimo diretor de TVE, doutor Armindo Krishna Caetano, Hamoto Konya, Estrutura Tomac. Audiência Sira Estúdio 3, Televisão do Kusan Timor. No telespectador Sira Rai Timor, no estrangeiro, de bem assiste transmissão direta e tenha programa Calandia Kirané, programa Futuro Diplomata. Debe transmitir direta Husi Studio 3, Televisão do Kusan Timor, Raikoto Madohi Dili. Televisão do Kusan Timor estabelece Tinang Lima Liuba, ia fulan junho 2015, sai instituição meus comunicação social ida, debe halau de papel, disamina informação, educa cidadão Sira, halau controle social, nomos diverte público. Hanesang stasiun televisyen ida fong ya tinan senurak no lorong balorong kentiru esforso an atau marka presensa hahu tuku hitu da daerah to tuku senulur sini da kalan. Hari ini tepat naran husi televisyen di kusau, eselensia no telespedol sira hati nema mos ono kata televisyen konsentra ba kontiudu edukasau. Maybe ya mos programa reportase nasional nebe transmiti informasaun publiku husi area wewing. Kada loron, no programa selo kliusi talk show fokus di Le Demokrasi Club nomos debate. Televisyen di Kusan Timor, mos ya programa divertimento hanesang ita hatene no asist bebe ikonag programa Dili Idol, Estrela das Crianças no Timor Leste Voice. Uhin kalan, no la kliurtan, ita se asisti lansamento programa Fongi da Honaran Futuro Diplomata. Debe di figur importante, Nobele dihansai naing ba programa ne mag Dr. José Manuel Ramos Horta. Tepasa lima lain. Timor Wang ida nebe honia karera diplomata durante tinan barak nilaran profesional lo konyisidu iha mundu. Razon prinsipal husi amu su programa ne mag atu fo oportunidad di basida daun hotu atu rona direta husi diplomata senior Dr. Manuel Ramos Horta nia matenek ia area diplomasia experiência desafio non dia sucesso sira no ia tempo nessa lo que visão foi um bas geração foi lili último ruan sira com a saída mac diplomacia se mac bele sai diplomata vantagem no desvantagem sai da husi diplomacia ba Timor Leste no ba mundo agradeço bem ba Dr. José Manuel Ramos Jordan be pronto atu sai icon ba programa idane dali datang itu bas lima lain Programa ini se transmite direta di usi kanal televisyen di Kusan Timor kada terça-feira. Nebe edisan primeiro se ahu terça-feira semana wing
ahutu ku walu totu ku sia kalan. Baidane laluang ame agradece wain ba Mr. Tony Zip na imba Timor Plaza, nebe holaran luak ofrece espasu ya Timor Plaza, ho gratuita atu bele uza ba transmisong direta programa futuro diplomata. Espera liusi programa futuro diplomata, semoso diplomata, diplomata Timor Wamfong, nebe prontu lautu ire dutor Zé Manuel Ramazortan dia dalan. Votus no profissão na conu espírito fong no comprometido atu servir Timor Leste no defender Timor Leste e o mundo. Ho diplomacia lo que dalan ba Timor Leste e sucesso e o futuro bebe ite tem que lihusi processo. Obrigado barak. The wings is make us waking up. Liras makafanun imi. In 2002, the year that determines the country of Timor Leste. Ya tinan rihun rua-rua, tinan ida nebe determina destino Timor Leste. Is beautiful and the results of independence, even though the state of Timor Leste is a smaller but beautiful country. Saya nesang nasang ida nebeki kihamundu nyamatan, mebebokur. Timor Leste has high mountains with the names Ramelau, Kablaki, and Matebian. With nature political powerful. Timori hafoho nebe ash, honaran Ramelau, Kablaki, homatebian, hone forsa politika. It name armada, clandestine and diplomacy. Diplomacy way then it opens wings and so to the war to support to build the country together. Natureza mak politika armanda clandestina, i diplomatika ho politika diplomatika ho di loke ni liras, ho di hafanu nasau ni matan, ho di hamahang nudarai mahong lebe fo mahong. But why many people of people salty and never follow yours? May be mos dalawain, emawain bawain hewai imi dalan, wain mos emhamok desbolariza imi. We know you are our hopeful, and you're the voice of the voiceless, as we are the voiceless of your eyes, because of small, poor, and we have no power. May be mundo konyese imi, maske dala ruma e mahaluha imi, may be ami hateni imi mag ami ni esperanza, foliang ba ami nebeliang la iha. But we have a beautiful farm and rich of nature source. Even we are small and poorest, we are exceeding of it. Mostly you explore and injustice us. Ami la iha lian, tamba ami kiak, ami kik, ami forsa la iha. May be ami hatos nebeluan, horikeza hanesan, ising nebebokur, no furak, ko di dada ema waing nyamatan. But why? May betan sa. You are the voice of the voiceless. The sources are for us. The wings is yours. Imi mak amini liang ba ami liang la iha. Ising mak amini isin. Liras mak amini liras. Loke ba ko di semo ba mundu. Timor Terra Santa y Sagrada. Obrigada. Dia kita ni bahasa lima dalam datang bahasa presentasi poesia khusus student kolegio São Miguel. Dia bahasa selensi rehoto, ida ni mak breves palavras depois de remata ita continua acompanha a poesia fura. Nebe ligação tebes ho ita ni programa ida ni. Dia bakal ida ni hanesan ita hoto
ni objektif especialmente participa ia itane program lansamento dene makita se halo lansamento ba programa lebih mak importante tebes hanesan ihan ni tematiku ita kuliko namba futuro diplomata espera kata ko experiencia fo nebe mak avramus se faibe ita tomak liliu ba maluk sidaraun timoron sirhotu atu hare konaba experiencia no desafio saida mak nasan seluk Hasoro tia ono no desafio no se saida mak na saun sira enfrenta liliu fa fila fa experiencia ba ita timor wan tomak. Bem, este programa Futuro Diplomata é um programa tão muito importante para levar o futuro dos povos timorenses e trazer o Timor-Leste para o mundo. Dia que telespectadores, vai ta tomak ba malu karen especialmente ba susalen sirhoto. Tona ba ne tempo ita se Continuo bitan agenda importante tu urmai. Antes ita se barona hamutuk breves palabras. Husi avoramos, ita se acompanha lá profile badak especialmente i ligação ho ita ni programa dane mak futuro diplomata. To come forward to receive the gold medal and the diploma. José Manuel Ramos Sorda Morris Ihadili Ihaloron Ronulu Rasinen Fulan Desembro Tena Rehun Ida Atu Siahat Nolu Rasan Sia José Ramos Horta, Rony Estudo e a Escola Missão Católica Suibada, Município Manatoto, continua a Escola Liceu Dili, no Licenciado e Área de Direitos Humanos, no Área Celutan. E a tempo, Administração Portugal, José Ramos Horta, raturo na capacidade intelectual no crítico, para governação Portugal e a Timor-Leste. What we always wanted from Portugal was the immediate recognition of the right to independence for the Timorese people. Ramos Horta sempre iha mehi atu Timoruan Morris Hodignu i ambiente ukon rasigan. Tinan reho ida atu sia hitunulo rasinhat penghira revolta iha Portugal. Governo Portugal decidi fo liberdade barai ultramarino sira atu decidi destino rasi. Timor-Leste decidi hari partido politika hudihahu prosesu ukun rasikan. Nune, José Ramos Horta decidi envolve iha partido Fratelin. Nebeto ikus, partido Fratelin proklama unilateralmente independensia Republika Demokratika Timor-Leste. Iha loron ranulu rasin walu, fulang novembro, tinan rehun ida atu sia hitunulu rasin lima. Nia hetan keras fiar husi primeiro ministro Nicolau Lobato, sai ministro negócio estrangeiro. Hetan mos fiar representa Timor-Leste e a Nações Unidas, onde coliava mundo com a independência Timor-Leste. Maybe, iha loron hitu fulan desembro, tina rehun ida atu sia hitu nulu rasin lima, militar Indonesia invade territorio Timor-Leste. Mas kenune, Ramos Horta continua representa Timor-Leste iha ONU, luta ba povo Timor-Leste nge direito ukunan, no hato kona ba invasão Indonesia no nia consequência. Xanana Guzmão, líder da resistência timorense, presidente do Conselho Nacional da Resistência Timorense, CNRT. E a tina reunida do sia sianulo rasinen, a modo que o bispo de Ocense dili momento de ba, Dom Carlos Felipe Simenos Belo STB, simo prêmio Nobel da Paz. Líder Timoroan Neruane continua luta para Timor-Leste e futuro nebe diagliu. Tina reunida do sia sianulo rasin sia, li husse consulta popular e a loron tolo nulo. Fulan Agosto tina rehun ida tu sia sia nulu rasensia, nebe organiza husi Nações Unidas, maioria povo Timor-Leste, rasita autonomia especial ho Indonesia, ho dihili dalan ba uko rasikan. No iha loron rua nulu, fulan Mayo tina rehun rua-rua, Timor-Leste oficialmente restaura ni independensia.
Ya, primeiro governo constitucional, José Manuel Ramos Horta, é tangnar no dar ministro negócios estrangeiros na cooperação, no prepara que da Timor-Leste, ato sai diplomata e a futuro. Loron Ruanulu, Fulan Mayo, Tina Region Ruahito, Simo Pose, Nudar Presidente República Democrática Timor-Leste, Totina Region Ruasanulu Rasanroa, Iha Tina Region Ruasanulu Rasintolo, Totina Region Ruasanulu Rasinha, Nações Unidas, Fofiar Baramos Horta, Sai Enviado Especial Nações Unidas, Baguine-Bissau. Atualmente, mais que a situação COVID está no Lurancia, diplomata José Manuel Ramos Horta continua serviço diplomacia com o Lori Timor Bamundo, Liu Husi Programa Futuro Diplomata e a Canal Televisão Educação Timor. José Manuel Ramos Horta se faz na esperança diplomacia, inspira no Lokidalam Timor Ambarak, ato sai diplomata credível e a futuro. Congratulations. Congratulations on outliving the dictator Suharto. Dear ladies and gentlemen, nomes para participantes especialmente para carecemos convidados estômago. Torna bem tempo, depois de te acompanhar até na profile Husi Avramos, não bem mais se faz experiência estômago que é o programa Futuro Diplomata. Futuro Diplomata, já. Espera que até Avramos Horta se lori cidadão timoruan, liliu, lori timoruan para o mundo, a tua tênia com uma experiência, não bem mais relação, serviço diplomata ninian. Por respeito, Ami convida Avramos a te belehato breves palavras. Diak maita ni basaliman ba Avramos Horta. Boa noite, good evening, selamat malam. How se kuliah ya liam fuan tolu, aku liam liat tolu. Tetung, português e inglês. Se é difícil tep-tepes a tu... Halo gestão ba idane, ao cumprimentos da lida tamba, senhor vice-ministro, a delegação, Ministério dos Estrangeiros, embaixador Cirei René, agora conhece Austrália, Portugal, Japão, Brasil, e representante União Europeia, Mons René, representante embaixada Indonésia, Mons René, ao atene que embaixador Sahat. É mais da dia que teve minha descansa férias na Indonésia e minha aldeia na Dunia La Rene e representante selo com a instituição internacional Balu Rene, ex-membros do governo João Gonçalves, ou Kathleen, Tomás Cabral, Longuinhos Monteiro. Reitor da Universidade de René, diplomata timoruan, ou experiência Liu Tan Hao, e professor Avelino Coelho. Avelino Coelho é o único marxista-leninista de Timor Tomak. É mais do que... é mais do que triste sempre, estava o único marxista-leninista, lá e a colega Barak. Ali Maritão, ex-ministra da Educação, e a Couto Gnavama já o reconhece, a doutora Dulce. E estelo que ela terminaram, também aula e a notas, ou em ela colhia a notas. Programa, né? E tinha mãos iram, mas colhia o Rau, Escola São Miguel, tira a minha ideia. E ao Simo, nessa uluk RTTL os bahau halo programa da Horta Show ao halo e portanto boa também ao bele contribui para anima e tenha sociedade, anima e tenha cidade. Ai desculpa, eu tenho na embaixador do Japão que lá é ambassador Japan, I don't know if I mention your name.
The ambassador of Japan is here as well. Apologies. Portanto, e lá ouça nessa curso de diplomacia. Curso de diplomacia, há o nome do Ministério em Gosta, Halo, Instituto de Defesa Nacional, Mons Halo, tema balon com a diplomacia, assuntos estratégicos. Mas a Universidade de Lubuki, de Redili, e Timor-Leste, que há o curso Relações Internacionais. Relações Internacionais, lá significa necessariamente diplomacia. Relações internacionais, estudo ida com a relações internacionais, bele com a diplomacia, bele com a relações internacionais econômicas, buatarné, mas bele os necessariamente prática diplomática. As I said, I would be speaking in three languages. And I won't be able to do exactly everything in what I say in one language and next another one, a bit difficult. But this program was an initiative of the school, Professor Armindo. This is a great school, you know, incredibly dynamic, creative. They asked me to do this program, which is not a course, a degree, it's essentially conversation about diplomacy, about international relations, and I will be inviting some of the diplomats, either of countries who are here, or from foreign ministry, current diplomat in foreign ministry, or retired diplomat from our foreign ministry, to come to share their experience. It's mostly to animate our city. And como eu disse há bocado, eu falarei em três línguas. Esta iniciativa da própria escola, que me convidou para fazer este programa, porque há muito interesse na nossa comunidade, dos jovens, muitos que frequentam curso de relações internacionais e como sempre aceito esses convites, aceito esses desafios como mais uma contribuição para a nossa sociedade, para animar, entreter e educar particularmente os nossos jovens. Portanto, a partir daqui creio que não vou formar ninguém. Esses cursos são feitos no Ministério dos Estrangeiros e, eventualmente, convidarei os senhores embaixadores ou diplomatas acreditados em Timor, assim como diplomatas do nosso Ministério dos Estrangeiros, estão cá para partilhar da sua experiência. O filho fala e bateto, tamaba assunto. Iha Timor-Leste, Hauare, quase Universidade Rototo e a Escola, Faculdade Relações Internacionais. Hauanoi Atos ba Atos. E Hauanoi, maioria, Sirabe estuda Relações Internacionais, né? Sira estuda, né? Tam Hakaraktama Menek, Ministério dos Estrangeiros. E mas bem, eu da labara ao até te ona basira e me atende que ministério gosta de ir a reit e fatem labarak agora lá tem hira atos hatka atos toluka atos lima e o todo isto das relações internacionais que está noin ba ministério dos estrangeiros tamba curso relações internacionais e a raiselu com essa Austrália, com Portugal, com América, raiselu logo oportunidade para halo buat seluk hanya serviço e a companhia internacional ida que se da precisa é uma especialista em relações internacionais e relações internacionais mas e a especialidade balon né para halo pesquisa com a Reiser né halo pesquisa com a geoestratégia geoeconomia com a paz segurança para companhias a decir, Atene,
ou sistema Nações Unidas ou banco bobo tira então ia oportunidade mas vê se está no endereço do Ministério dos Estrangeiros nessa mas vê ato recursos relações internacionais para sair nas betas serviço a raiz selo ou companhia selo tem que colher línguas labele o teto endereço português ca bahasa Indonesia how patriota nessa ida poder outro kuliah teto desde que ca kuliah teto mas ve ho teto e tala consegue hala diplomacia bele karik diplomacia komersial ita bato atambua kefa mananu so saudi roma supermi roma lale filama timor ne diplomacia komersial mas labadok tambah tetung tetung terik ya be atambua ka kupan ya kefa kupan sila kuliona tetung terik bahasa Indonesia mos la bel halo diplomasia internasional lingua oficial ASEAN yang maka Inggris la ia raide ASEAN ke bel impoin bar sirseluk sirnia lingua rasik ia ho Portugues além de que it lingua oficial itanian Portugal halo parte União Europeia ia rai barbara que nessa Brasil e América Latina lava e se oculia português bele compreende espanhol diegos Hannes Rodrigo Rodrigo é ma osi Chile culia espanhol mas ve se ma culia português nia rona quase 100% espanhol mas se era bem culia espanhol la consegue rona 100% 50% cari tamba hawa noin português era inteligente lhe fala espanhol era I was saying, you know, the, if you speak Portuguese, you can understand 80% at least of Spanish, not the other way around. If you speak Spanish, you don't understand Portuguese, maybe 50%. In my own study on that, I think because the Portuguese are inherently more intelligent than the Spaniards. It is the worst way to provoke the Spaniards. I think it has only to deal with the Portuguese speak too fast, I think. And even the Brazilians have difficulties understanding Portuguese from Portugal. They understand me when I speak Portuguese because I speak slowly. Portanto, programa, né? How se halo sempre língua tolo. E Timoroan, e a jeito de tebes ba línguas. Ita bot sir hatene kalai. Iha padre ida itania hau no ini ora da rauni a kompanya TV Educação TL. Nia iha Roma, padre João Inocêncio. Nia kulia 16 línguas. Há padre timorense, talvez neste momento esteja me acompanhar, o padre João Inocêncio, está em Roma. Ele fala 16 línguas. There is a Timorese priest, he is in Rome, Jesuit, João Inocêncio, he speaks about 16 languages. He did two PhDs. In the same day, he defended the thesis in the two languages. He did a PhD with a German university, I don't recall which one, on phenomenology. He studied in Germany. And he did PhD also together, simultaneous with Sorbonne in France. So for the defense of thesis, he had to go to Sorbonne, to Paris, and face a double jury, German jury, French jury. And he passed summa cum laude. And, but there are many Timorese, speak less languages, four or five. They speak Chinese, Japanese, Korean now. Those who went to study in Cuba, they study in 3-6 months, they study Spanish. So Timorese are incredible. The younger Timorese today have a better, easier management of language than even myself.
you know, I had to study, and I speak Spanish, but it took me about 1 year studying in New York part-time, while most Timurian Timurese, 3 months, 6 months, they managing. Portanto, a tu sai diplomata diak, tem que colher a língua barak. Barak liu diak liu tam. A U.S., former U.S. ambassador to the United Nations, retired general, Vernon Walters, he was known for speaking 7 languages, all perfect. And the Anglophone people, often when I go to Washington, Australia, sometimes we are questioned about why Timor has so many languages. And I say, well, we Timorese have no difficulties with languages. The only people who have difficulties with language are the Australians, the Americans, and the English. They speak only English, nothing else. Sorry, but the ambassador, Italian ambassador Australia, Kuliatetu Moslos. Nia ambassador, professional diplomata, mas niamos amador boxe, ni halo boxing. Portanto, how quando encontro nia colio nia, how sempre concorda de boa totu nia tetene. O embaixador da Austrália, além de embaixador, de carreira, diplomata, grande amigo, é também boxeiro profissional. E por isso, eu quando tenho reunião com ele, digo sempre tudo sim a ele. E, porque estamos a falar com um boxeiro, né? Não sei se em português se diz boxista ou boxeiro, né? Boxeiro. E, I was saying, you know, if you ita embaixador Australia, nia me conhece, nia mozema boxer. Iha ita nia rai ita embaixada estrangeiro Balum, hawa noi total 20 cano, né? Inclui nações sistema Nações Unidas, inclui Banco Mundial, sirana be e estatuto diplomático. Iha né, hau karakatete, ba sira toto Imo todo embaixador Sira, Sistema Nações Unidas, Raidane, agradece. Agradece a Tebes e minha presença e René, e minha cometimento, e meu governo, e meu povo, e meu cometimento para Raidane. Timor, creio, tem cerca de 20 embaixadas, incluindo agências da ONU, Sistema da ONU, Banco Mundial, etc., que tem estatuto diplomático. E aqui eu quero dizer, agradecemos imenso, profundamente, a vossa presença neste país. Em nome dos vossos povos, dos vossos governos, estarem aqui para apoiar a construção desse Estado, a consolidação da paz, democracia neste país. E te agradeço, Sira Rototo, e ao russo da audiência, e tá Bassa Lima, ba embaixador Nações Unidas, e rototo no be iane. Tamba boa tida que é importante te teves, saltame e a tema ne. Tamba sama carai sira e a diplomacia. Hausu, América, potência econômica, militar e belatete industrial número um e a mundo. Tambasama que sira ni ministro e departamento de Estado ne forte tebes. Sira ba secretário de Estado de negócios estrangeiros, tau emanebe bota tebes e América. Dalaruma ex-general, era Colin Powell. Dalaruma nessa ex-senador, grande combatente, herói a Vietnã, nessa... Oh God, I forgot his name. Ambassador, help me. Kerry, John Kerry, senador Boston, apoiante de Timor, John Kerry, minha senhora, minha cabem, senhora portuguesa ainda, senador John Kerry, Uluk, minha senador, antes secretário de Estado, apoiante de Timor, tanto passamos que raio da bota nessa América.
O tamba sama raida bota tebza nessa China. O tamba sama raida kik nessa Vanuatu, nessa Timor Leste, nessa Brunei, nessa Maldives, ou Nauru, que 10.000 habitantes e a diplomacia. Primeiro, e todo tu atene, e te mores e mundo, né? E te tem que buscar halo relação ho rai ho totu ne nessa primeiro nudar ema nudar humano e te desenvolve a relação ma bit halo desenvolve a relação a tu halo saída a tu fo informação ba quando vai te nirai a tu fo informação a tu halo saída para ema conhece ita mas conhece ita para tu halo saída da luma para dar investimentos halo troca comercial. Ou da Laruma, lá ia investimento, lá ia troca comercial, mas ita mantém a embaixada Ruma e Nabá. Tamba importante teptebes. Tamba sira, bele sai nessa parte ita defesa ita na soberania. Ita teni, ita na história, ita na experiência. Why a country as powerful as the United States? Military, economic, industrial power need a diplomacy. Why China need diplomacy? Why smaller countries like Timor-Leste, Vanuatu, Maldives need diplomacy? If a major country, powerful country like United States are so active searching for friends, consolidating the friendships they have, the alliance they have, they try to develop more. Well, the same apply to us, or even more necessary. Nemak diplomacia importante tebes. Ita belestuda diplomacia, ita re, ia ita ni historia rasik, mundo ni a historia. Rai sirnave, bele kik. Mai be ho diplomacia matenik tebes. Sira ma consegue resolver problema internacional balun que Rai Bobotti la consegue resolver. Se nós olharmos para a história do nosso próprio país, história do mundo, o que é que nós concluímos, nós podemos estudar? Há algumas questões difíceis, complexas, internacionais. Às vezes esses problemas são causados pelas grandes potências, mas são os pequenos países ou países médios que conseguem resolver. Exemplo, por exemplo, Noruega. País de 5 milhões. Fala norueguês, uma língua que ninguém mais fala. Só os noruegueses. E são muito ativos. Ou a Qatar, não sei, não me lembro qual é a população de Qatar, mas é, creio que menos do que Timor-Leste. Claro, tem muito dinheiro, mas envolvido na solução do problema do Afeganistão, embora está envolvido em alguns outros problemas, onde se calhar não devia estar envolvido, etc. Os Emiratos Árabes também envolvidos, e outros países. I was saying that some of the, if we look our own history, but we look history of the international community, we can see how some of the seemingly intractable problems in the world, unfortunately, some of them are created by the big powers, because mostly small countries, we don't create international problems. We don't have any way to create this international. We create problems for ourselves, but very difficult to create problems for others. And it has been mostly the small countries, mid-sized countries, that actually resolve some of this. Just one example, of course, is like Norway. Norway has been active, and some that you probably don't know about. Of course, the famous Middle East
peace agreement that has led nowhere, but they've been very active. But they are very active in the Colombia situation. It has been Norway, Cuba, I don't know if other countries are involved, of course the United Nations, in, and Venezuela, they also behind the scenes have been trying. There were meetings, they managed to bring together government and opposition to a meeting in Venezuela. Didn't move very far. Então, tete, rai que kuambalum, anessa itanião, bele reta intervenção diak, contribui ba itania região. Portanto, ohen anessa introdução idadeite, para rotota tene programa ne. Nelo os curso ida. Ne anessa o fahedeite, experiência e tuan. Depois, ao Cebolo convida ex-ministro de estrangeiros, era o que tinha ministro de estrangeiros, diplomatas balam, reforma tiona com a CIDAU e o ministério, para mais faz aí minha cidadania experiência. E o programa aí também, lá o SNES HAU, a ambição com a MEI, a tu foco curso e da lá, né, nessa cultura geral, né, para aí tinha telespectadores, para jovens, e agora eu para lá, então, eu convido vice-ministro de estrangeiros, Raunia Allen, Raunia Tio, Julião, Belmaito, aí, né, é. Ao cara convidamos a embaixador da Austrália, favor mais do Enem. Embaixador, mas que tá tu com Raul, hein? Embaixador é perigoso até ter. Ou quando com o Lijo, não tem que até tal concorda. E embaixador Portugal, favor, bele mais do Enem. Raul, lá ralo entrevista, vai te botar, ele ali que preocupa. E a bela teta de Liafuang, Roma. Embaixador Brasil, Itabot Belmaito, né? Senhor embaixador, pode vir até aqui. I didn't tell the ambassador of Japan beforehand, so I don't know whether you want to, you don't mind coming on stage, ambassador. Yeah, ambassador, would you like to come? Not to give a speech, don't worry. Just so that people know you. I had not alerted the ambassador. There's no one here from the UN, as I understand. Portanto, vice-ministro de estrangeiros, o Toto Atene, Ona, embaixador Austrália, embaixador Portugal, embaixador Brasil. Tanto Ministério de Negócios Estrangeiros, mas nessa instituição, Ministério da Vê, executa, conduz e tem a diplomacia. Lá os negócios estrangeiros, mas nessa formula política externa, nem os Conselho de Ministros. Mas que define, há muito com o parlamento, muito com o presidente. Boa também, ralo nessa orientação geral. Mas ministério, mas que executa. E embaixador, Sira, e a Raina BNB, nessa itanião, Sira executa política externa, orientação na bem maior se tem governo. Governo transmite decisão Sarné, liou-se o Ministério de Estrangeiros, vai embaixador, será. O todo atende política geral, rainha, será. E a cada rai, cada país que se representa, se atende, se a missão, se a toda, será. Agora, eu convido o primeiro, o embaixador do Brasil, a tu filho, não, vai a rai.
O embaixador do Brasil, já nos despedimos, ele vai para Japão, como cônsul numa grande cidade no Japão. E o embaixador de Portugal ainda fica conosco ainda alguns anos mais, se calhar muitos anos, não está muito entusiasmado. E, embaixador Austrália, how long have you been here? Ambassador Australia tina rua hobalu. How no inia se hela tantina lima kari. E então hau embaixador Brasil, se quiser apenas dizer umas palavras de cumprimento, despedida. Muito obrigado. Vou falar em português, língua oficial do Timor-Leste. Para mim é um grande prazer, uma grande honra estar participando desse evento de inauguração desse programa de diplomacia do meu amigo, ex-presidente e ex-figura simbólica do país, José Ramos Horta, amigo do Brasil, e também estar ao lado de figuras importantes como vice-ministro do Ministério dos Negócios Estrangeiros, nosso embaixador da Austrália, embaixador de Portugal. Como o ex-presidente falou, eu já estou concluindo minha missão no Timor-Leste após 4 anos aqui. Uma agenda de cooperação muito intensa. A cooperação técnica é a principal vertente da cooperação com o Brasil e nós desenvolvemos, desde a independência, em 2002, até hoje, mais de 100 programas de cooperação técnica. Eu finalizo aqui a minha missão no Timor-Leste, muito confiante neste país. Um país que lutou bravamente pela independência e pela sua estabilização política ao longo desses 18 anos e que persegue o desenvolvimento econômico através das grandes descobertas do Great Sunrise. Então, eu deixo o Timor-Leste para o meu próximo posto, muito confiante no futuro deste país, de Timor-Leste. Vocês estão de parabéns. Muito obrigado. Embaixador de Portugal. Obrigado, Sr. Presidente. Sr. Vice-Ministro dos Negócios Estrangeiros, senhoras e senhores, muito obrigado por me ter passado a palavra e muito obrigado também ao Sr. Diretor da TVE por este convite e ao Sr. Presidente Ramos Horta e, tal como o meu colega embaixador do Brasil, estou também muito satisfeito e muito sensibilizado de estar aqui no lançamento do programa do Sr. Presidente. Penso que a TVE está de parabéns por ter o privilégio de ter o Presidente Ramos Horta a fazer um programa de televisão. E pegando também nas palavras do Sr. Presidente, embora não se trate de uma aula, claro que nós já percebemos que este programa Futuro Diplomata tem também uma função pedagógica, tem uma função formativa e tem uma formação de interesse generalizado, como o Sr. Presidente disse. A diplomacia hoje é um instrumento extremamente abrangente e que, enfim, que interessará aos futuros diplomatas e que, se calhar, num dos programas, talvez o Sr. Presidente pudesse falar do futuro da diplomacia, que é um assunto que começa a ser discutido nos nossos meios, para que é que servimos, para que é que vamos servir num mundo cada vez mais globalizado e, enfim, que se adapta a circunstâncias como esta que vivemos este ano, em que os contactos pessoais, que são uma das ferramentas da diplomacia, foram muito, muito constrangidos o que é que o futuro nos reservará. Portanto, naturalmente que acho que este programa é especialmente auspicioso e hoje já assistimos aqui a uma primeira, praticamente ao primeiro programa com a eloquência do Presidente Ramos Horta. Deixe-me dizer, Sr. Presidente, deixe-me corrigi-lo,
quando disse que eu não estava entusiasmado. Eu estou entusiasmado desde o dia em que aterrei em Timor-Leste, numas condições, aliás, muito especiais, como o Sr. Presidente sabe, numa altura muito sensível para os nossos relacionamentos bilaterais, e devo dizer que tem sido uma experiência muito motivadora e muito gratificante do ponto de vista profissional e pessoal. Portanto, ficarei até o meu ministro assim o entender. Senhor Presidente, os maiores sucessos no seu novo programa. Muito obrigado. Obrigado, Bernardo. Obrigado, Barak, Dr. Ramaswamy, Vice Minister, our near respect by the board, Sir Hoto Hoto. How can you believe participate in an event no lancement important in it? Tamba half yak attack. Yeah, tempo hannes in it, tempo difficile. Diplomata near cana, important in you. Diplomata near imagine, Emma Barak Hanoi Kadak, diplomat, Hemu Champagne, Han. Ham barak no ba eventu barak no ha mos costa himu champagne no han mai be diplomat mos ia kena importante atu buka dalan atu resolve questiona question international no questiona difficile no half yak attack ya tinan kotu timoleste no Australia demonstra ona diplomata lihusi diplomacia bele resolve questione difficile, questione complicata. Por exemplo, Australia no Timor-Leste nia frontera marittima. Lihusi United Nations, Australia no Timor-Leste, bele resolve questione difficile. No tinan ina ne, tinan coronavirus. Ne nes las questione nasaun ida, bele resolve. China mesak la bele resolve, and United States mesak la bele resolve. Timor-Leste la bele resolve. Tenke servisu hamutu atu enfrente questiona hanesa ne no half yak attack diplomata ni kana importante duni atu promove cooperação hanesa ne tambane programa ne importante duni no how aspera attack bele servisu hamutu ko futuro diplomata e Timor Leste atu aprende hamutu o insa bele servisu ba futuro. Agora a Dr. Ramata, Itarona, secretário de Estado, vice-ministro Geulo, secretário de Estado CEFOP, e agora vice-ministro. Ao cargo até de Boatida, da Luma Itanoen, que é diplomacia, Ministério de Negócios Estrangeiros, Eit Macahalo. Nessa formalmente, socialmente, logo de Mabe, e a governo e da quase ministério todo, parlamentares mos, halo diplomacia. Dalla Roma, ministério, nessa CEFOPE, e a ser halo gestão, programa ida que importante teves. E tenha trabalhador, se era na ba Austrália, ba Coreia, ou Ministério do Turismo, Ministério do Comércio, portanto, e a Rai Balum, por exemplo, a Hanoi, Austrália, Canadá e Nova Zelândia, se ele Ministério de Bolo, Department of Foreign Affairs and Trade, né? Portanto, Canadá, mas não é, de Ministério de Negócios Estrangeiros e Comércio. Portanto, Ministério Balum, que lá os ministérios gostariam, Ministério Cercelo, mas halo diplomacia, no sentido de que nós loque dalan, loque executa programa na governo União, quando, por exemplo, se busca dada investimentos, mais Timor, ou busca comércio, nemos também até diplomacia. Se ira tem que ter diplomacia, se ira tem que ter regras política governo União. Portanto, vice-ministro e Rationa, experiência no da secretário de Estado CEFOP. E Neduni Augusto para vice-ministro,
até ele foi em Roma, e foi em Maca, vai ministério, e tinha Hanoi, saída da Oi, e tinha desafio saída Maca e da Hanoi. Obrigado pela oportunidade, né? Lalo, a todo meu respeito, ba, o Dr. Joram Jorta, ex-presidente da República, ex-primeiro-ministro, e nomos vai senhores e senhoras, embaixador, embaixadora Sirene Beke, marca presença, né? Nomos ba a minha senhor, ex-membros do governo Sirene, que marca presença, e nem me cabe respeito. Nomos ba distinta deputada, que marca presença, né? Nomos ba itania diplomata Timor-Leste Sira, né? Beke, experiência para que marca presença, né? Tinha fundador IOP, seu doutor Abel, que marca presença, né? E tinha ex-diplomata. Tinha seu doutor Abel, que marca presença, né? Tinha ex-embaixador da Austrália. E tinha secretário-geral, agora é Ministério dos Negócios Estrangeiros. Mas vemos ex-embaixador, que marca presença, né? Senhora Helena Rangel, agora, nessa diretora-geral do assunto ASEAN, né? Temos ex-embaixador, nessa diplomata, né? E a governo antigos Liva. Nós vamos ver se era empresário, se era que apoio na setor privado, se era que apoio no programa. Né? Me agradeço, vai ter voto. Liliu, a TVE, que é a boa vontade que vai lá a atividade. Né? Quando agradeço, vai ter voto. A não é a nessa momento, né? Aman, nós vamos ver senior. Senhor, agora palavras balé median the legend of diplomatic Timor. Ini aman terusir amu jorta. Kita tem que aprender. Kita tem que aprender barak. Banyira oin na nesan oin sudutor dian. Ne las amisa oin idam. Mabe hana oin ne tempo ona. Tempo ona proses sinen tem ke lau. At konte itu an experience kwando fuin fulan hat. At halu fulan hat di Ministerio Negócios Estrangeiros. Então você já tem o Dr. Geram Jorta Rassi, que é o primeiro, é muito com o técnico de Ramnian, né? Que a instituição, a instituição educa quando é diplomata. Nebeke agora lidera o seu professor, Dr. Aurelio. Nebeke agora dá lidera as instituições, né? E a Ministério dos Estrangeiros e Cooperações. Quando ia fulan ida a rua, a Bocoto, havia pergunta sida. Pelo menos é uma sede diplomata, embaixador que está louca durante, né? Se não fosse carreira diplomática, não ia apresentar-se ainda. Cá, então não me ia mais de nomeações de política. Depois se apresenta, então, como condições de nações nessa, né? Então tu reconhece que está nomeações pela política, não ia apresentar-se no Botlio, do que a maior carreira diplomata. Depois que há o currículo, né, que lolos, atu se é uma embaixador de aqui, é uma diplomata de aqui, né, tem que mínimo 20 anos. Tem que aprender esses 20 anos. Mas depois, né, se é uma embaixador de aqui, né, representa o Estado. Então, o início, né, TVE, né, privilégio boa aqui, que se vê, a não a necessidade, né, doutor João Jorge, ia tempo, a se vê, mas faz, vê, bom, você tem diplomata, né, que senhor, que ulu posti ni 10 anos atrás ba depois de bele mai para faha experiência ba ito hoto para bele aprende saida ma kana visa on ke tempo ida bele reduce vale e ma sai ba sai diplomat ne reduce sira nebe kana visa politika tem ke meus carreira politika dia carreira diplomat mak dia ke ne ite ne expectativa se mai bene la fasil ne proseso ida nebe kenaru. Anesan programas ne, anesan edukasaun non formal ida, nebe kita tengke aproveita. Depois bahi universidade seretnya retur sirak ne marka presence ne. Anesan noin relasyons internasionales, fakultas relasyons internasionales. So doutor, bebele fote minuti dahat fo palavra sidi ne anesan ne. Kuando, ia mundo ne, ia mundo, laia mede la sukses. Ia mundo ne laia laia, ne nunca ia story ne anesan ne. So ia tuir hau le livro ida, ia buat rua de. Ida, nia baru kata aprende, erua nia para aprende. Tamba nia muris ne nakono ho razoins de. Usira ba nia mestri ha mua moras, anavo moras, anetium, anama. Entam porque razoins se ne ke tenama prejudike te Timor.
ne problema sebot ne beke ita tenke elimina yetin nasam. Sekarang saya mendiplomat kita, ne beke dia, ne tenke ofres itne antomak, itne tempo tomak, para bisa prende, para ne bela representer estado ne ia, ia nasam selo. Ne buat ne beke ita anuin TV ya buah vontadiona, anuin sekarang Ministério dos Estrangeiros, amisei, continua para monitorizar programas, né? Para ver o de então, vou dizer até, né? A RU 2017 foi no governo, esforço uma casa, teve, toma aí, 2018, 2019, vou dizer até, né? Tenha 60, seu doutor Nizu Babo, que esforço uma casa em 2019, que percorre na São Ásia. Tem também, será? Para o Timor-Leste, na Dereba Ásia. E o Timor-Leste preparado na galera. Pontos barak ekonomia politika segurança idam ak diplomasia ne tenki aprende barak si ta ruka ta representa baturi babaya nasun sir neke asian mas depois nasun sir ta terus ram zota dia ita kuliah makasai de tetun de ita kuliah de fale kemak buna kan susar lah limar ne tela bela tins de ne ne tamne ami privilege obrigad barak ba sudo to ram zota dia ane senaman ke de bela ajuda para depois bele capacita de jovem sira anone programas ne la bele nesan desculpa la crítica mas nesan am la rete ne canal hortasu I don't know malhidin tenaga o is end mas de ne la bele continua porque te garante sustentabilidade programas ne favor ele que continua de ne para depois bele próximo o governo o estado anone magnere obrigado bar. Não. Apenas para complementar, ainda no tema diplomacia, todos os anos o MENEC, o Ministério dos Negócios Estrangeiros, envia um diplomata para cursar a Academia Diplomática no Brasil. O embaixador Jorge Camões tem muito interesse nesse tema. Não somente nós acolhemos um diplomata timorense, mas um de todos os países da CPLP. E eu espero que no futuro a gente possa estreitar a cooperação entre o Instituto Diplomático do MENEC e a Academia Diplomática Brasileira. Agradeço a Tebes, que teria convidado o Nairati Anê, vice-ministro, embaixador da Austrália, embaixador de Portugal, embaixador do Brasil, seria mais que o programa, né, o TETE que era do Rimba. Organização informal e também que decide e palco a tala seita. Portanto, né, Duni Ramos lá avisa o embaixador, Sira, né? Então, eu não vos tinha alertado, portanto, me desculpem, mas como bons diplomatas que são, souberam imediatamente saber dizer o que podem dizer, o que têm que dizer, assim, de repente, de improviso. E agradeço imenso. Obrigado. Obrigado. Agradeço a diplomata Sira. A minha Fatin, o respeito a minha cara convida. Convida na Fatin. Embaixador Sira, tu na Fatin, a Breaky, a palco. Ba, embaixador da Austrália, respeito, me convida da Leidetan, desculpa. Dia, a moça cara convida a embaixador da Balon, e bima cara que a me se dá, convida a minha palca, me respeito, me convida a bolsira, tu bele, mas moça, amrik, como tu combina com especial, será? Também te aceitou na banha tempo, a tu halo lançamento, vai ter um programa especial, Leidetan. E vamos lá, lua convida a senhora Dulce de Jesus, a nossa ex-ministra de Educação e Juventude do Desporto, que é a corresponsal em Rene, Bela Rolamos Fatin Hoing. Lá, lua convida a moça para a deputada Sir Roto, que é a corresponsal em Rene, Bela Rola Fatin Hoing. E convida a moça reitor da Universidade de Timor-Leste, que é a corresponsal em Rene, Bela Rola Fatin Hoing. E a me convida a moça. Dia que eu não falo que Rene, pusimos a ex-ministra. Sim. Ministra da Educação, Juventude e Desporto, Nian. E aí, a moça da Leretan convida para Corpus Reitores, Sira. Sim. Convidamos a sponsor nessa. Na Timor Pazan, nós.
Companhia Bandido Qualidade. Qualidade, sim. Dia que tem programa vai ir ao futuro diplomata, Idane. E te realiza, também estamos reta no apoio, vai ter programa, Idane. A minha agradeço a Intebes, a Excelência, a Naim, a Timor Plaza, Ninian. Cara, com encalhe, Idane, a Bele participa e a Itane Ceremonia, Idane, a minha agradeço. Especialmente, vamos agradecer a Excelência, a nessa empresário Timoruan, jovem Ida, mas bem. Iha potensial ba sucesso ba iha empresário dane nia bele mos apoio mos ba itane programa liliu futuro diplomata dane amene agradece ba excelência husi bandido qualidade nia excelência Marito Gambo amene agradece ba apoio tomak ba iha programa diplomata futuro nia dia kena fata nami convida mos ba amene ba nak spesial sir nebe mak iha kraik convido diretamente o seu diretor executivo TV Ninian, a tabela mai acompanha direita ba iha abertura ba sessão ba iha tane programa futuro diplomata. E a momento dane, amemos lahlua tu hato ba telespectadores namos ba convidar sira to makata, e tane programa dane realiza tamba reta na apoio husi na Imba Timor Plaza, namos husi sim. Empresário Timor One Bandido Qualidade, qualidade Motor. Sim. Vamos agradecemos ba diretor executivo TV Ninia nebe makolaran luak tebes. Yeah. Hane samos naim ba escola colégio São Miguel Arcanjo, hane samos naim ba televisão na educação Timor, onde realiza programa Fungi Dane, hane sam programa Diplomata Futuro. Tamane ami se fo fale oportunidade ba iha diretor executivo. Hodi bele fo presente simples ba itania avoramos. Sim, namos ba itania sponsor sira. Yeah. Se oficialmente taratais a nação presente simples Rusi sim. Diretor executivo Pai Armindo Krishna Caetano. Itani Basalima ba diretor executivo Televisão Educação Timor. Se taratais mos ba empresário Timoruan nebe makfomos apoio ba programa Futuro, Futuro Diplomata Ninian. Agradece. Dia que oportunidade na mesa entrega a fila fala para o diretor executivo, a tua ratol, Lia Fonruma. Dia que representa a TV Educação, cru a todo, ao orgulho e agradeço a Itabotsira, também só é tempo mais a muito com a Iané, programa lançamento de Iané. Agradecemos a avó Ramos Horta, na vez da lavar a cama encontro e consegue realizar o programa. O programa Iané realiza também, que está no apoio de Macaço, se avó Ramos, nebe iniciativa rasik karak fo realiza programa ini hodi transmit di kanal televisyen edukasaun atau hanisan edukasaun civic ka ide ban ori Timor One sira nebe ya mei akara sai diplomata ya futuro e agradece representa TV edukasaun agradece ba kors diplomatik sira baina ka ema hoto nebe marka presesa ne especialmente ba Alin Zoven dene hakati mene zomen dene laran dua tetebes nebe ia kompanya rasik ni akara saya sponsor ba program ini tepat salim masira obrigado para dia antes atu halo lansamento beta na program dan ami mos akara convida presidente conselho imprensa ami ne convida atu bele mai apalko hodi bele acompanha diretamente ba itania sessão lançamento oficial do programa Futuro, Futuro Diplomata. Dia com respeito a me convida ba Suselen Sirota tabela hakbesik mai iha itania tambor ba lançamento ninia. Pa Suselen Sir, desculpa, acompanha o Cineba, mas bem, sai nessa sensação ba iha programa itane. Tamanita se sura mutu? Kare kami surat to 3 ita hotu se basalima hane samo sa abertura oficial betane programa Futuro Diplomata. Tamanita surah mutu. Ida. Rua. Tolu. Ita di basalima maka sultan bai ha abertura ba Futuro Diplomata. Dia.
Espera kata ki ha loron tuir mai ita se acompanha oficialmente ba programa idane ni husi canal televisão Educação Timor. Ni be mak se saya nesan banyak spesial by etana program idane Abrahamus rasa mak se lori program idane ihal versão língua tolo lo skala. Sim. Dia ko ho respeita ami ko video fale excelência ata bele by iha meza kek no meza sampai ni ni. Ya. Atu ita bele além de abertura oficial, estamos se ira com a cake no local campanha. Jack, mal te los pedrores ira hoto. Toba ira tempo. Toba ira tempo ona ita tu assisti hamutu cerimônia local campanha no cake. Dia ba ira mesa cake ninian, amimos convida dali estamos ba ex-ministra Educação da Juventude no Desporto Nia, tu bela bicicleta, mas é mesa que é que Nia? Dia que tamba, e nem avoramos for sampai ne bai ihe tania, ite nia embai sara sira, bai ihe mesa que é que Nia, ite for oportunidade bai ihe, tamba igual da zenero, eh? Sim. Ok. Dia carica preparado tona, a missa sura totolo? Ya. Ita sei logo oficialmente sampai na mois kuake. Kuake, sim. Sim. Ok. Dia, ita sei sura fui lafali. Ida. Rua. Rua hobalun. Tolu. Tolu. Oh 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 Timor. Dia. Oficialmente para lançamento do programa Futuro Diplomata Nia, depois de ita basic tena ba ia mesa cake no mesa sampai nia. Espera kata telespectadores iria uma mos
Curioso teve essa tu reni tane programa nebe mak mai honia topico futuro diplomata e ta sei reni e hat canal televisão educação Timor sei mai hoversão língua tolo nebe mak avoramos se prepara beta bolsira e ta sei rona com a experiência desafio no sucesso nebe mak nação e ha mundo halau teor. Thank you.
nana.